Eu acho que você vai se salvar esse ano. Quando eu senti em Salvador, eu vou ter que ter muita gente que vem de fora, que dá para se acordar de tudo. Eu espero que você não vá. Chega. Obrigado. Olha aí, tá jogando. Mas quem disse que não vinha hoje? Eu cheguei mais cedo, mas eu vim só uma temporada. Vou passar já é aniversário da mulher. Então vai correndo. Eu vou ficar aqui dando bola. Olha, cuidado com a zunhada. Olha, papai, tá tudo feliz disparado na frente. Olha. Gabigol deu, Gaso e Félix. E aí? Treinamento para domingueira. Você não foi para convidado para ir lá? Santo Luiz. É. Ele ia filmar o desafio. Muito forte, bom. Chateado. Vontade da folha, meu chão. Santo Luiz, é. Eu também, meu irmão. Mas não dá, não. Meu Deus, você gosta muito de quem está treinando lá. Desde que joga. Eu vi. Nossa, sério. Eu só vi a primeira partida, mas eu fui exagerando pra caralho. Eu não parei de ver. Ô, moço. Tem uma forma da gente aqui que não passa nada. Mas joga demais de volta. É isso que eu disse, tem que dar 40 pontos. Agora, ele dá pra abrir o tempo. Agora, que bom, o desafio vai ser a melhor coisa do jogo que vai ter ali. Esse jogo de Juquilha com... Se ele tivesse sido na sexta-feira passada, se não tiver marmelada, vai ser um jogão, um jogo bom. Não, é pra isso. Eu sei. Tem gente que faz. Mas se tivesse na sexta-feira passada, eu estava lá. Por que eu achava que estava muito longe? Mas eu estava no lugar. Se fosse tudo mínimo, eu arriscava. Agora, o de Emerson, quem está pagando é o Pedro, né? É porque é por causa de aposta, pô. É o Pedro. Mas não porque é Emerson tem muito. Joga aí, correndo aí no canto. E eu vou deixar a bandeira.
Que bom aqui, cara. Ô, moço, quer brincar mesmo? Eu bato com você aqui, né? Mas você vai sair logo, vai entrar comigo, que você gosta de cuidar. Não, bota essa régua aqui, fica tranquilo. Mas a gente faz bolinha ali pra ele esquentar. É só você chegar no parceiro seu aqui, né? Esse é o carro do livro, né? Vamos embora. Tô, vai, cara. Tô acabando, cara. Já? É porque às vezes eu tenho que ir no dicionário, umas palavras essas ali, além de ser que porra é essa? Isso é legal, né, mesmo? Esse vídeo que o cara tá falando aqui. É. Aí eu jogo mesmo. Não, mas é tão início ainda, né? Uhum. O conceito do running dele que é interessante, né? É. Eu não achei daquilo ali. Como ele assim? É. Eu não sabia não, porque ele era assim. Ele era assim. É, mas essa parte eu sabia. Eu sabia que os pais tinham sido presos. Eu sabia, os dois. Não, ó, ele cumpriu. Não passa não. Mas... Sabia que eu vou Ah, é? Ela tá me ameaçando, né? Ela sabia que eu vou atrás. Ela tá me ameaçando, né? Eu senti um pouco de ameaça agora. É aqui que você se arruma comigo. Eu quero perder lá dentro, né? Depois começar a perder, aí a mesa me presta, a bola tá quadrada. A bola tá comendo, mas a bola tá mal, não. Bom, né? Bom. Não, mas tem a mesa sabe. Então, vai saber que é o novo, vai. Eu fiz o 2-1 rapidinho, mas não tá sendo. Tem que ter com isso, tem que ter ganhado. Ei, outra. Tá? Vamos tentar. É que se morrer na outra aí. Thank you.
Aqui tem que agora. Ponto de novo. Thank you.
Apaguei o quadro. Obrigado. Mas você tem que jogar. Não quero cortar meu braço, não. Estou tomando um remédio de vela no meu. Quer que eu vá de novo? Não, estou brincando. Você que sabe. Quem manda é você, o pai é seu. Vai, Félix. Vai não, é ele que vai dar uma ele quer que eu jogue. Mas tem que ganhar, pô. É, mas o braço está fazendo uma adianta. Aí. Eita, meu amor. Eita, meu amor. Esse que vem é só para um. Esse vai ficar aí. Esse vem é só para um. Nada. Uma bola dessa. Essa cara. Já está pertinho para bater na classe, na festa. Quatro nós. Olha.
Jesus. Bateu? Não. Mais um mesmo. Bom. Nós vamos fazer um desafio desse. Convidar Celinho, Dudu e Edson e Gabriel, por juntinho. Cada um tem um estado. Joga entre os quatro. Aí, agora tem que ser antes, na quinta-feira. É para promover. Vai cheio, aí faz o cada vez.
Quem quiser assistir, quem vê. Eu já vi que essa raça com sinuca é tudo doido com sinuca. 34. Thank you.
pergunta que joga esse negócio se quiser, fora da criança. Hein? Onde é que o pessoal gosta de jogar? No sul. Nos campeonatos, a abastição no mesmo dia fecho. É que era antigamente, né? Antigamente era. Porque na verdade é a regra oficial, mas não era assim. Quer dizer, tem ela com 10 e com 6 e com 15. E aqui já teve aqui, ó. Você se lembra lá do Batinho? Nós fizemos um campeonato com ele. Aí depois o povo que gostou, aí voltou para sair de novo. Mas não fui de novo. A confederação toda era assim. É que fique se ver. Já passou, o Matheus não ajudou. Não passou? Não vou assim.